Bom, pessoal, chegou para mim da Suprex essas três ferramentas. Falar com vocês bem rapidamente sobre ela, de um desconto que eu estou tentando com a Suprex, que ainda ele não me deu resposta. Eu estou aqui gravando esse vídeo, eu não tenho resposta ainda, mas pelo menos ele concordou para que eu informe a vocês que vai haver um cupom de desconto para cada ferramenta dessa. Para cada lançamento do vídeo, vai ter um cupom de desconto. Então vocês aguardem aí. Tô brigando com ele, gente. Tô tentando negociar prazo também. Vamos ver o que que eu consigo chegar até para poder facilitar aí a compra para vocês aí. Se você é amante de ferramentas, esse KinePex Cobra XS diminuta ferramenta. Tem uma prévia aí, um vídeo prévio que eu fiz que eu vou mostrar para vocês aí a utilização dela bem rápida. Aí, meu amigão, chegou então o tão esperado KinePex Cobra XS. Ferramenta aí cobiçada e vou colocar ela no pau aí num vídeo para vocês. A primeira impressão que eu tenho é uma ferramenta muito pequenininha mesmo e muito bem acabada. Você pode trabalhar com uma mão, muito simples. Ó, abriu, fechou. Abriu e aqui. Que beleza, hein? Show de bola, cara. Pegou. Gostei demais da ferramenta. O acabamento dela, ó. Se o pessoal tiver interesse, vamos ver aí que eu vou conseguir um desconto bom na Supriex. Tô chorando com ele ali, cara. Tá difícil, mas vamos lá. Ótimo. Mas ela dispensa qualquer comentário. É uma ferramenta pequena? É uma ferramenta pequena. Mas eu já tive uma impressão excelente, né? Outro é esse alicate da KinePex, que eu acho que vai ser o maior desconto que nós vamos conseguir. Que corta fio de piano 2,2 milímetros, bicomponente. Em várias revisões no YouTube falando muito bem desse alicate. Bom, a próxima ferramenta, essa ferramenta que vem na caixinha, essa ferramenta muito cobiçada, desejada, que eu acho que também vamos conseguir um preço muito bacana. Você vai ver todas as funções que tem dela. Eu fiz o vídeo dessa ferramenta aqui, vai aparecer aqui em cima para vocês. Ela é mais simples, né, que o outro modelo, mas em compensação vamos ver se nós conseguimos um preço bom nela, tá? Vamos ver se a gente consegue aí uma ferramenta que pode ser utilizada aí para os eletricistas, que substitui aí seis ferramentas. Depois, pessoal, eu vou fazer um vídeo dessa ferramenta que eu já tenho ela há muito tempo, que vai também estar disponível na Suprex Mini Corte Vergalhão, pois ele tem um grande diferencial. Você vai ver por que que esse pequeno dentinho aqui faz toda a diferença e transforma essa ferramenta num monstro, pelo tamanho dela diminuto. E finalmente, pessoal, vou fazer então a última revisão dessa ferramenta. O modelo que tem lá no site da Suprex é o de 15 de 150 milímetros, tá? Esse aqui é o modelo de 250 milímetros. Mas tem uma revisão minha dessa ferramenta, mas irei fazer novamente, falar aí do cupom para vocês. Tá disponível na Suprex também. Esse é desse tamanho aqui ela, aproximadamente esse tamanho, tá? É o modelo de 15 centímetros. Esse modelo desse tamanho aqui que vai estar lá disponível, tá? Para vocês terem uma ideia mais ou menos. Então eu vou fazendo vídeo por vídeo e soltando para vocês, tá? Aí o cupom de desconto.